Olá meus amigos, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo no canal RMCV Channel, desta vez sobre o filme Top Gun Maverick, onde vou mostrar como imprimir, como pintar o Maverick representado aqui pelo Tom Cruise. Esta escultura foi impressa em resina, com a base em PLA. Todas as peças foram pintadas previamente com primário cinzento e aquelas que têm tons de pele foram pintadas com um primário avermelhado. Este modelo foi impresso no Melago Saturn II, usando Water Washable Grey Resin, também da Elago. Eu comecei por pintar primeiro a cabeça, aplicando um tom de pele base, um tom de pele relativamente neutro, que vai servir então depois de base para toda a componente de sombras e tons mais claros. Depois do tom de pele base aplicado, selei a pintura, usando para isso um verniz neutro. E preparei um wash à base de tinta amarela para dar aquele tom mais quente à pele. Depois de aplicado o wash, deve-se reduzir a quantidade de tinta utilizando uma esponja para o efeito. Isto também vai ajudar a dispersar um bocadinho mais a tinta e fazer com que ela fique mais acumulada apenas nas zonas onde tem vincos na pele, por exemplo. A diferença entre uma peça que levou com o wash amarelo e uma que ainda não levou é notória, ficando com um aspecto muito mais quente. Em seguida, apliquei um wash vermelho, vai simular as veias e o sangue por baixo da pele. E isso consegue-se colocando depois uma camada de álcool por cima da tinta ainda relativamente fresca. Isso vai fazer com que o vermelho da tinta se dilua e cria um aspecto como se fossem veias por baixo da pele. Já agora aproveito para vos pedir, se ainda não fizeram a subscrição do canal, para aproveitarem, para clicarem aí na subscrição e ativar as notificações e já agora pôr um gosto também no vídeo. Depois, como a nossa pele não é perfeita, tem sempre marcas de sinais, cicatrizes, etc. Usando uma escova de dentes, salpiquei a face com tinta vermelha também e depois, usando o cotonete, disfarça-se aqueles pontos que ficam mais visíveis. Estando finalizada a fase dos washes, vamos aplicar-lhe então um tom de pele um bocadinho mais claro, incidindo mais sobre as zonas que apanham mais luz na face. Nesta fase, para se ter melhor a noção dos contrastes que vamos ter na cara, é importante pintarmos o cabelo e as sobrancelhas. Tinha algumas dúvidas em relação ao tom de cabelo a aplicar e optei por aplicar um tom mais castanhado, um castanho um bocadinho mais escuro, misturando para isso castanho e preto.
tendo o cabelo pintado, recorri aos meus óculos de aumento, que aconselho vivamente a utilizarem se pretenderem pintar detalhes finos, como por exemplo olhos e sobrancelhas, ou outros detalhes que são mesmo muito pequenos. Este tipo de óculos normalmente vem com várias lentes. Eu, para este tipo de detalhes, utilizo uma lente que aumenta 3,5 vezes, e isso permite-me ter a mão muito mais certa e aplicar detalhes que ao olho nu nunca iria conseguir aplicar. No caso das sobrancelhas, o objetivo é usar um pincel muito fino para traçar os pelos numa determinada direção e depois cruzá-los com outros pelos noutra direção, tentar dar um aspecto mais natural à sobrancelha. Ao pintar os olhos, nunca usar uma tinta que seja completamente branca. Eu aqui usei uma tinta que é acinzentada. Ao pintar os olhos também será importante o modelo ter uma boa modelagem, e por acaso este aqui eu considero que tem os olhos demasiado fechados e isso não ajuda na pintura nem depois no resultado final. Entretanto, comecei por aplicar uma tinta avermelhada não só nos lábios como também no contorno dos olhos e nas zonas de sombras por cima da pálpebra. Em relação à cor dos olhos, há quem diga que o Tom Cruise tem os olhos esverdeados, há quem diga que tem os olhos azulados. Eu optei pelo azul, comecei por um azul bastante claro e desenhei a íris de forma a garantir que esta se encontrava corretamente centrada nos dois olhos. Em seguida, passei um azul mais escuro e pintei-o na zona mais interior da íris. Desta forma, fica um tom mais escuro no centro da íris e um tom mais claro na parte exterior. Para pintar este tipo de detalhes, eu utilizo um pincel 0000 e recorro novamente aos meus óculos de aumento e à sua lente de 3,5 de ampliação. Quando estou satisfeito com a cor dos olhos, utilizo a tinta preta de forma a pintar a pupila. Finalmente, para tornar o olho mais natural, recorro à resina transparente, que depois solidifico utilizando uma lanterna de raios ultravioleta. Estando os olhos finalizados, passo agora a pintar determinadas zonas da cara que recebem mais luz, recorrendo a isso a uma tinta mais clara e muito diluída, e sempre tentando suavizar a sua aplicação, passando depois com o dedo por cima da tinta de forma a esbatê-la e de forma a que fique fundida nos tons mais escuros.
depois com um tom mais avermelhado e nas zonas que têm mais sombra e naquelas que têm encurrilhas na pele, eu vou aplicando sempre com a tinta muito diluída, também na zona das faces onde normalmente a pele é mais avermelhada, vou aplicando camadas muito leves até obter o resultado que procuro. Para a barba, e uma vez que o Maverick nesta versão já tem uma certa idade, eu utilizei um tom cinza mais claro e apliquei um dry brush na zona da barba. Para finalizar o cabelo, fiz um wash com tinta preta. Isto vai acentuar as zonas de sombra do cabelo. E depois finalizei com um dry brush com um tom de castanho mais clarinho para se notarem as zonas mais elevadas do cabelo. Tendo finalizado a pintura da cabeça, selei tudo recorrendo para isso, a um verniz satinado. Uma das imagens de marca dos aviadores são os seus óculos Ray-Ban, e então eu fiz uns óculos que não faziam parte deste modelo, desenhei-os e imprimi-os. E pintei-os de preto e apliquei-lhes umas lentes utilizando resina. Neste vídeo não tem a construção dos óculos, mas se quiserem visitar a minha página de Instagram, tenho um reel com um pequeno auto de como fiz estes óculos. Em relação às botas, foi uma pintura relativamente simples. Pintei os cordões e depois, para fazer uma distinção entre o material da sola e o resto da bota, apliquei um verniz mate apenas na zona da sola, de forma a dar aquela noção de borracha e de material diferente do couro do resto do sapato. O capacete do Maverick é quase a sua imagem de marca, aliás é a imagem de marca de todos os pilotos, cada um tem o seu tipo de capacete, com o seu tipo de desenhos, com o seu lettering. E então, no caso do Maverick, eu comecei por pintar uma base azul, mas não fiquei satisfeito com o tom obtido, e então apliquei um azul um bocadinho mais escuro e mais semelhante ao capacete real.
para a viseira. Eu utilizei um tom de preto metalizado e depois cobri-o com um verniz brilhante. Para as marcas no capacete, e uma vez que estes detalhes são bastante complicados de pintar, eu optei por recorrer a fita adesiva cortada e utilizei também os autocolantes que imprimi especialmente para as partes com as letras Maverick. Para o detalhe da águia, eu pintei primeiro a águia de branco e depois fiz o contorno na mesma com fita vermelha e pintei mais os pormenores e apliquei-lhe uma camada de verniz brilhante e dei o capacete como finalizado. Em relação ao fato de aviador, já tinha aplicado o primário cinzento, então utilizei uma tinta verde como base para a partir daí começar a pintar todos os tons mais escuros e mais claros na zona das sombras e das zonas que levam com mais luz. Como este fato é bastante texturado, eu utilizei o aerógrafo com uma pressão mais baixa, de forma a que a tinta não ficasse muito uniforme e ficasse com uma pequena textura. Tendo os tons mais escuros pintados, passei aos tons mais claros, incidindo sobre as zonas do facto que apanham com mais luz, e em seguida comecei a pintar todos os detalhes que compõem o facto de aviador. Para quem nunca viu o filme Top Gun Maverick, aconselho vivamente. Isto é uma continuação emocionante do filme de 1987. É um filme carregado de adrenalina, tem cenas de voo espetaculares. A história do filme também é bastante envolvente e, especialmente para quem gosta de aviação, é um filme a não perder. Os pormenores do fato foram pintados com diferentes tons de verde, especialmente nos estojos e nas diferentes fitas e nos cintos que o fato tem, tons metalizados para as fivelas e um tom de cinza para o colete de sobrevivência. Com esta pintura a aproximar-se do fim, foi uma questão de finalizar o resto dos detalhes, nomeadamente o relógio, cujo vidro foi feito recorrendo também a resina solidificada com raios ultravioleta,
a pintura da bandeira dos Estados Unidos nas mangas do fato e outros pequenos detalhes que fazem a diferença depois no resultado final. No fim, todas as peças levaram com um wash verde bastante escuro, seguido depois de um dry brush com um tom verde mais clarinho. Estando todas as peças finalizadas e secas, foi apenas uma questão de as colar, recorrendo para isso a cianoacrilato, e tendo sempre muito cuidado para não deixar escorrer cola para as peças. Para finalizar, faltava apenas pintar a t-shirt branca do interior do fato, aplicar a máscara de oxigênio, à qual ainda acrescentei alguns detalhes, nomeadamente o fio das comunicações. Colei a cabeça e dei esta construção como finalizada. Espero que tenham gostado, deixem o vosso feedback nos comentários, vejam agora as fotos do resultado final e até ao próximo vídeo.